bom dia a todos os amigos que estão assistindo nossos vídeos. Hoje nós estamos aqui na estrada que dá acesso a Dom Lara, próxima aqui a Caratinga. A estrada que sai de Caratinga e vai até Dom Lara. Nós estamos aqui por solicitação de um inscrito do canal, o Jonathan. Ele nos informou aí através dos comentários aí que o pai dele, João Batista Dias, nasceu nessa região aí, do lado direito da serra, que dá acesso a Dom Lara. E há 50 anos ele mora no Rio de Janeiro e tem muita saudade aí da onde ele nasceu. Ele pediu para a gente poder filmar aí quando fosse possível e hoje foi possível estar aqui. E vou filmar aqui para ele. Esse vídeo aí vai pro João Batista Dias, que mora no Rio de Janeiro e nasceu aí nessa região aí. Espero que tenha filmado o local correto, né? Pela informação que ele me deu lá, é aí nesse local aí, do lado direito da serra, que vai dar acesso a Dom Lara. Vou voltar aqui atrás aqui, porque tem um cruzeiro aqui que eu não tinha observado. Tem um cruzeiro aqui com uma capelinha. Dá uma filmada aqui para registrar aí. Aproveitar essa imagem aí bonita que tá da serra aí, do alto do cruzeiro, pedir aos amigos que estão assistindo aí para curtir o vídeo, compartilhar, para que o YouTube possa dar uma relevância maior para os nossos vídeos e indicar para outras pessoas também tá vendo. Se alguém tiver alguma informação sobre a Santinha aí, sobre o cruzeiro, se tiver alguma informação aí de quando foi feito, por quem, né, o motivo, quem tem essa informação aí, por favor, coloca no comentário aí, pra gente ficar sabendo.
Olha que propriedade bacana essa aí. Olha. A casinha com o pasto em volta, tudo verdinho. Muito legal. Um dia eu vou morar numa roça assim também. Eu gosto muito, mas por enquanto não é possível ainda não. Vou demorar muito não, vou estar morando no sítio também. Vamos ver o que, que tem atrás desse morro aqui do outro lado de esquerdo da serra aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos passar por cima. Do lado de cá não tem moradia não, só pasto mesmo e árvore, mas dá uma vista bonita. Lá embaixo tem as casas lá embaixo. Lá deve ser o pé da serra lá, né? Dava dar a volta ali por trás do morro aí e vai lá embaixo no pé da serra. Cada dia mais com as casas mais bonitas, hein? Duas casas aí muito bonitas aí no meio da roça aí. Vamos dar uma olhada nessa grota aqui também para ver o que tem ali no fundo dela ali. Levar um grupo de pessoas ali, provavelmente família. O pessoal vieram visitar. Tem coisa melhor que isso, não? Tá no meio da família, no sítio, na roça. É muito bom.
Aí Minas Gerais é assim, gente, a terra das montanhas, né? Cada morro que você vê uma paisagem diferente, olha aí. Baixada bonita, é. Vejo, parece ter uma grama o pasto. Vamos dar uma volta aqui nessa baixada aqui pra gente ver ela direitinho. Essa casa aqui parece que ela está abandonada já não mora mais ninguém, mas com certeza tem muita história aí. Então é isso aí, pessoal. Então chegamos ao fim aqui de mais um vídeo. Quero agradecer aí todo mundo que assistiu. Dizer lá também ao nosso amigo João Batista, que mora lá no Rio de Janeiro há 50 anos, né? Tá com saudade da terra dele aí, onde ele nasceu. Pediu pra gente fazer o vídeo. Tá aí, João Batista, esse vídeo pra você. Espero que tenha filmado os locais aí que você queria ver. Pessoal, quem não é inscrito aí no canal, por favor, se possível aí, se inscrever, ativar o sininho, para que possa ser notificado com os próximos vídeos, né? E peço que vocês que curtam o vídeo também, compartilhem com os amigos aí, para dar uma força para nós aí no canal. Muito obrigado, fica com Deus!